Você não aguarda? E bom para nós tudo. O escola, e tisse a rua. E que tisse a rua, os? E água, e tisse. E que tisse lá, os? Que bom. Mamãe, nem por tisse. Como falam que lá? Boa, Sara, onde? Nara, onde? E foram de chamar de chamar para ajudar. Para bem, para ir para contar se homem como é pai. E chamar para ajudar a escrever carta que me se contar se homem. Escrever e leva para contar se homem. Amanhã está assim, acabou dos vou por ir foram. Tá bom, chamar. Não ajuda a vós. Ah. Mas com contoba. Então, que lembramos, falou, boi, mané, que estava na escola assim. E não ajudou a banca. Conta agora. Falam que lá, conta que. Não, acabou de dizer. A nós, tudo, nós estamos com isso. Corre, pede falam que lá, conta que. Ui. Não, pare, pare. O que não junta, não, para se um curso, não conta, curso limpo. O que a primeira tem que sair em trás. Juvi, o que conta, para ver como não passa, passa, não, o que a primeira conta. Juvi. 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 Ah, não entendeu, ba. Abô. Não entendeu, na. Não entendeu. Pobre cucaracha. Tenho que ganhar o legal ba o de badina o. Tenho que ganhar o. Buna baila o, buna baila fenango ba. Mansa muncha nyala legal ba o de badina o.
Não, que não é que tem problema. Eu vou ver na pele. Pede, não sou.